Luiz Stephanie e Laura Pigossi conseguem virada histórica e levam bronze no tênis nas Olimpíadas. E na disputa feminina de duplas, o Brasil, ganha medalha de bronze! Laura Pigossi, Luiz Stephanie. Dupla feminina brasileira lutou muito sob forte calor e venceu russas por 2-1 neste sábado, após salvar 4 match points. É a primeira medalha olímpica do país na modalidade. As brasileiras Luiza Stephanie e Laura Pigossi fizeram história neste sábado e conquistaram a primeira medalha olímpica do Brasil no tênis. As duas venceram as russas Helena Vesnina e Verônica Kudermetova por 2-1, 4-6, 6-4, 11-9, com uma virada histórica no Ariak Tennis Park. A dupla perdeu o primeiro set após um início ruim, mas reagiu na segunda parcial e chegou a ter um 9-5 contra no Super Tiebreak, antes de reagir de maneira épica e obter o lugar do pódio, 11-9.